lindonas, tudo bem? Hoje eu estou aqui em Atibaia, no Lago do Major, visitando a minha amiga linda, Olivia Sanches, do canal Make Vício. Ela está bem ali, já ela aparece. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho do Lago do Major, é um lugar super bonito, lindo, que ela também já fez vídeo aqui, mostrou para vocês. E eu fiquei super com vontade de conhecer pessoalmente, e cá estou eu. Então vou mostrar um pouquinho para vocês, espero muito que vocês gostem. Oi gente, olha eu aqui no canal de Priscilinha, minha amiga. Estou recebendo essa lindona aqui em Atibaia, na minha casa, no meu lar. E tá sendo uma delícia, não só ela, como o esposo dela, o Vitor. E os filhos... Filmando, né? Ele está filmando, dá um oi aí pra gente. Oi! E os filhos estão brincando lá embaixo, tem um lugar super gostoso pra brincar. Vai aparecer eles aí no vídeo pra vocês logo logo. E aqui, assim, eu já tinha mostrado pra vocês em vídeo, é uma delícia. Eu acho que eles também estão gostando. É um lugar bem família, é uma cidade muito gostosa, Atibaia. Eles estão adorando, eles até estão fazendo muito planos pra vir morar aqui. Nossa. Aqui em Atibaia, morar perto da minha casa. Oxe, morar perto de você vai ser o melhor de tudo, porque essa linda aqui eu já conheço há 2 anos, mas só via internet. Só assim, acompanhando os vídeos dela e ela acompanhando os meus. E aí eu sempre comentava com minha esposa, nossa, um dia eu quero conhecer essa lindona de perto, um dia ainda vou conhecer. E aqui estou eu, conhecendo pessoalmente essa linda, e eu vou deixar o canal dela aqui embaixo pra vocês conhecerem, que ela grava muito vídeo legal, inclusive ela faz looks super bonitos, ela gravou também aqui onde eu estou, e eu espero muito que vocês acompanhem e acompanhem o trabalho dela. Ela é uma linda, ela faz tudo muito assim maravilhosamente bem. Ah, obrigada. Ela também, gente. Vocês, quem tá chegando aqui agora no canal da Pri, continuem assistindo os vídeos dela. Que ela tem vídeos assim maravilhosos. Faça você mesmo, tutorial, vlogs, assim. É uma delícia o canal da Pri. Vídeo então, em parceria, fica... nas duas juntas. Vídeo em parcerias, é isso aí. E é isso, gente. Aproveitem o vídeo, assistam até o finalzinho. E você que não conhece Atibaia, vem conhecer, que aqui também tenho certeza que você vai gostar, porque aqui é uma delícia. Eu tô amando. É muito gostoso. Só de ver pelo vídeo eu já tinha amado o lugar, agora eu estou pessoalmente nele. Vocês não imaginam como é gostoso estar aqui. E é isso. É isso. Então, vamos olhando aí um pouquinho. Vamos ficando por aí. Beijo. Beijo. Tá bom aí, é. Olha aqui, papi, tô treinando, olha aqui. Tô vendo. Esse é jeito de treinar, guria. Olha aqui, papi, treinando. Esse é jeito de treinar. Thank you.
assim, ó. Ah, pra você fazer uma foto. Não, tô filmando. A gente tá andando de vontade. É. Nós somos super amigas. Amigas de coração. Essa aqui é uma amiga que eu amo, vocês sabem, né? Então, nem preciso falar. Amiga mesmo, porque eu nunca tive amiga, já tive colegas, amiga não. Primeira vez que eu tô tendo uma amiga verdadeira, tá? Isso aqui é pra sempre. Todo mundo é muito amor. Gente. Eu não quero nem mais ir embora, quero ficar aqui. É muito amor envolvido nessa relação, não tô entendendo. Ó, já passeamos, acabamos de sair de um almoço delicioso. Logo mais vamos tomar uma taçona de sorvete. Ela falou que é enorme, né? Nossa. Ela falou que é sorvete pra 1000 pessoas. Muito gostoso. Aí eu vou filmar e vou tirar foto do sorvete pra vocês verem. Depois vamos comer uma pizza. Delícia. Eu ia fazer um estrogonofe, né? Porque todo mundo ama meu estrogonofe. Só que Pri é vegetariana, ela não come nem frango. Pão. Eu não vou fazer, ela não vai comer. Ela não vai comer pra me agradar. Ela não come, ela não gosta. Então vamos comer pizza! E tudo acaba em pizza? Quem é que não gosta de pizza? Vou pra ver quem não gosta, né? Eu amo. É. E ela vai ficar aqui até domingo que vem. Depois ela vem pra morar de vez. É. Aí quando eu começar a fazer os vídeos, vocês vão ver as paisagens tão diferentes. Porque eu vou estar morando aqui. Eu não vou estar mais em Porto Alegre. Tomara a Deus. Aí nós estamos passeando aqui no lago ainda. E aí vamos encontrar com o esposo dela, o Gil. E aí vamos lá tomar um sorvete gostoso. Isso aí. E depois gravar um vídeo pra vocês. Isso. Que eu já vou dar mais ou menos uma dica. É uma tag, então vocês pensem. Ela, né, ama tags, difícil. Então hoje você eu vou ter também a oportunidade de gravar junto com ela. Ai, muito gostoso. Aí daqui a pouco a gente vai pra casa, gravar um videozinho, tomar um café. E depois comer pizza e bater papo até não aguentar mais. Isso. Tá bom? Beijo pra quem fica aí. Chegando o nosso sorvete delicioso. O que é isso? Não, não, não.